por Deus, fica calando vocações, amordaçando a alma. Tudo por causa da zona de conforto. É fácil ficar aqui. A coisa mais fácil que existe é ser crente aqui dentro, de ternos e gravatas, arrumadinho, cantando, coreografia montada de culto. Esse negócio do culto é tão certinho que se a gente apertar um stand-by divino, funciona. Zona de conforto. De vez em quando Deus faz alguma coisa estranha e a gente fala, meu Deus, o que aconteceu no culto? Aí Deus fala, hoje eu dirigi. Deus quer nos tirar das zonas de conforto. Deus quer nos colocar na zona de confronto, onde a sua palavra nos faz ter legitimidade. Amém, irmão? Vai doer, se prepara. Olha aí, ó. O conforto se tornou uma espécie de Deus da sociedade do consumo. Obviamente não vivemos sem algumas doses de conforto. Seria anormal enfatizar ou afirmar o contrário. Entretanto, há uma dimensão preocupante desses tempos, que é o conforto que escraviza. Tanto que existe hoje uma teologia do conforto. As pessoas entram na igreja com a sensação de que Deus é o serviçal celeste por supremacia. Você canta para tudo, é para você canta para você, prega para você. É o que a gente chama de humanocentrismo, centralizados no homem. Deus faz tudo para o homem, limpa até o chão para o homem passar. Uma inversão perigosa, monstruosa e demoníaca, que nós vamos quebrar aqui hoje em nome de Jesus através desta palavra. Irmão, eu vou ser sincero com os irmãos, olha para mim, eu não tenho problema nenhum em dizer verdades, então eu vou dizer bem claro para o irmão, você não passa de pó, você não é nada, você não é ninguém. Se o evangelho não entrar na sua vida, você morre sem nada. Nós estamos vivendo numa igreja que o povo se acha demais, irmão. Estava ouvindo um hino, o irmão foi me buscar no aeroporto, botou um CD, aí o hino começa mais ou menos assim, Deus, eu vou guardar o teu chinelo escondido para o senhor não sair. Aí fiquei imaginando a cena. Imagina que você está aqui em Criciúma precisando de uma ajuda de Deus, aí você ora e fala, Senhor, me ajuda. Deus fala, peraí, meu servo, Gabriel, cadê meu chinelo? Que eu vou ali ajudar meu servo. Não, Senhor, o adorador escondeu. Pensa, irmão. As pessoas confundem intimidade com bizarrice, com mudar de voz. Aí vem Deus no salmo e diz, pensavas tu que eu era teu igual? Sabe o que Deus procura de nós aqui hoje? Que a gente aprenda a reordenar as agendas. Que a gente saia do conforto paralisante, escravizante. Isso que o pastor Daniel falou aqui agora há pouco, do guia lá de Israel, é muito sério. O judeu coloca isso, a teologia dessa coisa da mesa, de agradecer a Deus pela mesa, lá no salmo 23... Porque lá no Salmo 23 tem uma frase que diz assim, ó, preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Aí o povo dessa teologia do conforto, eles acham o quê? Que Deus vai fazer uma mesa imensa para ele e ele vai sentar assim para comer daquele café da manhã de hotel 5 estrelas que ele sempre quis comprar e o salário nunca deu. É ou não é? Só que não é isso que o texto bíblico enfatiza. Porque na concepção judaica o importante nem é o que se tem. O importante é o sentar à mesa, estar à mesa. O centro de uma casa judaica é a mesa. Se o judeu te levar para a casa dele, você vai sentar à mesa. Se tem problema familiar para ser resolvido, faz a mesa. Se quebrou a perna, não pode ir à sinagoga, ele cultua na mesa de casa. Porque ele raciocina o seguinte, olha que tremendo. Existe uma providência, o Jeová Jirê, a providência. E ele dizem o seguinte, se hoje de manhã eu tenho café da manhã, vou ter almoço, vou ter jantar, é porque lá atrás, nos ciclos da história, Deus já tinha pensado nesse dia e na minha vida. Então tocou no coração de alguém para plantar a semente, tocou na terra, a semente deu, nasceu, o outro foi lá, colheu, processou, mandou para o mercado, enquanto isso eu trabalhei, o salário veio, paguei, comprei, levei para casa, a esposa fez, está na mesa, porque Deus olhou para mim lá atrás, e hoje eu posso glorificá-lo. Quem fica no conforto paralisante perde a graça de Deus. Que Deus quer nos abençoar, todo mundo aqui sabe disso. Mas Ele também quer estar conosco quando tudo sai fora. Quando não tem ninguém, quando não tem plateia, quando não tem bênção. Ele permanece conosco porque a presença é melhor do que o presente. Tudo que eu vou dizer aqui para os irmãos tem a ver com a conscientização missionária, principalmente do ponto de vista de quem está na rua, de quem está lidando com o povo comum, de quem sai do gueto, sai das quatro paredes, consegue sair daqui, tem ressonância lá fora. Tem gente que tem uma fé funcional, ela existe aqui dentro, plugada nas 7 às 9. Deu 9 horas, ela termina e ela entra num marasmo miserável até o próximo culto. O que Deus quer de nós é uma fé que seja vibrante na rua.
Uma fé que experimente vida, que seja urbana, pública, que tenha reflexos e ressonâncias lá fora. Amém, irmãos? Olha o que eu...